niggas is dying. Para de pagar piensas de success. O que lentamente eu amo los a what? Cariás, e hoje quem está jogando, chama conta me ela ni fere da la fam bega de jal. E hoje quem está jogando, chama conta me ela ni fere da la fam bega de jal. E hoje quem está jogando, chama conta me ela ni fere da la fam bega de jal. E hoje quem está jogando, chama conta me ela ni fere da la fam bega de jal. Onde do la? Quem está onde vou lá? Onde da onde do la? Como se mola? Já não verá tudo que digo pode eu dar para colar ninguém. Na silha boy, a mano lá só a fam bega de jal. E na hora da me despedir não me ela caiu quando me ela ni fere da. Baikadi Ashkwan.